Para cada pessoa que fala, eu quero vencer na vida, existe um conceito diferente de vencer na vida. É o famoso cada cabeça uma sentença. Agora, quando você falar, eu quero vencer na vida, o que significa especificamente isso? Para algumas pessoas significa ganhar dinheiro, porque ela não tem dinheiro. Ela precisa ganhar dinheiro. Para outras pessoas necessita de tempo, é tempo. Para outras pessoas que necessita de saúde, é ter mais saúde. Então, quer dizer, vencer na vida é um conceito super subjetivo. Só que, se a gente fosse falar sobre o que é vencer na vida, é a pessoa alcançar aquilo que ela deseja. E pode parecer uma coisa muito óbvia, muito simples isso. Só que algumas vezes a gente acha que deseja alguma coisa, mas esse não é exatamente o nosso desejo. É o desejo dos nossos pais, nossos amigos, de outras pessoas, mas que não o nosso verdadeiro desejo. E para você saber de maneira muito exata, precisa, o que você deseja, você tem que se conhecer muito bem e se conhecer sem os ruídos externos. Como assim os ruídos externos, né? Todas as opiniões que as pessoas têm a respeito da vida e todas as opiniões que as pessoas que você conhece, né, têm a respeito de você, é um ruído externo, que faz com que você ache que a vida é alguma coisa que talvez seja uma opinião do outro e não a sua opinião. Então, para você entender quem você é de verdade, a primeira coisa que eu tenho que fazer é eliminar o ruído externo. Eliminar o ruído externo significa você entender o que são as opiniões dos outros e o que são as suas opiniões. O que é a percepção do outro a respeito do mundo e o que é a sua percepção a respeito do mundo. O que é a opinião dos outros a respeito de você e qual é a sua opinião a respeito de você. E é muito difícil você separar uma coisa da outra, porque quando você começa a pensar os seus pensamentos automáticos sobre alguma coisa, na realidade, muitas vezes você está repetindo pensamentos que você ouviu, mas não são pensamentos que vêm de dentro de você. Uma vez que você pratica isso, uma vez que você consegue entrar dentro de você o suficiente para que você consiga abstrair as opiniões dos outros a respeito do mundo, a respeito de você, a respeito da vida, e você escutar as suas próprias opiniões, aquilo que você realmente acha que é a vida, aí você tem uma chance muito maior de entender o que é vencer na vida para você. Só que o vencer na vida, que muita gente acha que é um trabalho externo, é fundamentalmente, inicialmente, um trabalho interno. É um trabalho que você primeiro faz dentro para depois você executar fora. Mas se você só executa o trabalho vencer na vida fora, é porque você está fazendo o trabalho de uma outra pessoa e não o seu trabalho interno. E aí é que está a dificuldade, porque para a maioria das pessoas, o maior estranho que existe é a si mesmo. Simplesmente porque você não consegue passar tempo suficiente com você mesmo para se conhecer o suficiente para entender quem você de fato é. Esse é o grande problema.